humanos. Como vosso diretor, eu exijo uma oficina com os atores. Colocarei uma música e quero analisar suas respectivas expressões faciais. Então, comecem! Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence.